Olá pessoal do Instagram, estamos aqui no Distrito Industrial, eu sou Eduardo Zanato do Grupo de Produção Industrial, o GEPAD, e estamos aqui no Distrito Industrial mais uma vez para molhar aqui as plantas da nossa região. Viemos hoje com a nossa bike pad e 5 garrafas de água, cada garrafa com 2 litros, cada litro a gente colocou em uma planta, em uma árvore. Aproveitando aqui nosso passeio, olha só aqui. O reflexo do nosso trabalho, ó, já começam a aparecer ninhos nas árvores. Temos aqui 3 ninhos. Uma coisa muito linda, um espetáculo da natureza. Isso aqui é porque a gente vem trazendo água e molhando as plantas. E as plantas acabam, aos pouquinhos, vão crescendo. É um trabalho de formiga, é um trabalho de uma pessoa, no máximo duas, de vez em quando três. Mas é um trabalho que a gente busca trazer aí o natureza, o meio ambiente de volta, né? Veja aqui nossa, essa aqui é uma das nossas mudas, ela tá bem verdinha, ela tá resistente. Essas mudas que recebemos de doação foram centenas de mudas, a maioria foi distribuída entre as pessoas, foi feita aquele evento onde a gente fez a doação das mudas e algumas outras mudas nós trouxemos para cá. Temos aqui um buraquinho aqui, ó, tinha uma muda, a muda morreu. Então, a maioria das mudas que a gente recebeu, a gente já recebeu elas mortas ou debilitadas. Então, mesmo a gente plantando, a gente viu que muitas delas não vingaram. Mas as que vingaram estão aqui firme e forte, junto com o meio ambiente e com o lixo que as pessoas trazem para cá. A exemplo dessa aqui, ó. Essa aqui é uma das nossas mudas, veja como ela tá linda. Tá quase da minha altura, 1,80 m. Ela está crescendo bem sadia. Temos aqui, ó, vou mostrar aqui. Essa aqui, ó, é outra muda também que está dando certo. Ela está aproveitando a sombra dessa outra árvore. Você observa aqui que ela está verdinha, bonita. Conseguimos colocar 1 litro de água para ela. Não é suficiente, mas é o que a gente tem. Temos aqui atrás outra muda que a gente conseguiu. Essa aqui é uma muda de pitanga. Ela está aqui tomando esse solzinho, mas conseguimos colocar mais 1 litro de água para ela também. Também a gente sabe que não é suficiente, mas é o que a gente conseguiu trazer. Hoje é sábado. Sábado, 27 de abril de 2019. Vou aproximar aqui agora de outra mudinha. Essa aqui é outra árvore que a gente também conseguiu trazer. Veja, o cenário dela está muito bonito, está verde também. Mais 1 litro de água para ela, o terra está preta. E a gente vem tentando batalhar contra as pessoas que vêm aqui despejar lixo. Todo o lixo que vem para cá acaba causando um dano ambiental muito grande, porque além de ocupar o espaço da vegetação, todo esse lixo ele contamina o solo. E o solo contaminado significa menos chance de uma árvore crescer. E uma árvore, quando não cresce, ela acontece isso com ela, ela morre. E uma árvore morta significa ausência de novos animais, aves, todo tipo de vida a gente perde sem uma árvore. Essa aqui é outra árvore que também está crescendo, está chegando já aqui na minha altura de 1,80 m, uma árvore alta. É uma das nossas também que trouxemos para cá, ela está bem bonita. E essa foi colocada em cima desse morro. Aqui distante, olha só esse burro como é. Ele é alto. Que se intoca. Mostra aqui mais 2 mudas que estão dando certo. Repetindo aqui, algumas mudas morreram e já vieram debilitadas. Mas a maioria a gente conseguiu plantar, tá dando certo. Junto essa sombra, essa aqui é outra mudinha que também que tá dando certo. Veja como ela tá verdinha, chega a tá bonita. Os galhos estão crescendo, tá dando certo. Mais uma muda que nós temos aqui que também deu certo. Encontramos aqui muito lixo, ó, garrafa de uísque. Isso aqui é aqueles coisa de monitor de televisão de 9 polegadas, 5 polegadas, sei lá. Temos aqui essa garrafa, essa lata aqui, ó.
Nosso patrocinador oficial de sujeira, Itaipava 100%, a cerveja que contamina o seu meio ambiente, a terra da onde ela produz e tira nossa sustentação. Olha só, isopor, embalagem, plástico, olha só o tamanho desse isopor que está aqui, ó. Junto dele temos aqui nossa muda. Hoje não é dia de catar lixo, viu? Então a gente vai deixar esse isopor aqui para ficar de repente amanhã, domingo. Essa muda aqui também, ela tá dando certo, ela vingou. Tá bem verdinha, botamos mais 1 litro de água nela. Hoje nossa equipe de voluntários é composta de 1 pessoa, de vez em quando 2 e de vez em quando 3. Então raramente a gente consegue reunir 3 pessoas aqui. O normal mesmo a gente consegue reunir pelo menos 1 pessoa para a gente conseguir trazer para cá. Hoje a nossa situação é falta de pessoas com consciência, com respeito, falta de pessoas com a dedicação. Nossa, eu tô pulando, vocês não estão vendo, mas eu tô pulando é lixo, ó. Garrafa, isopor, cacos de vidro, muita garrafa. Eu não tô nem desviando do mato, tô desviando do lixo que tá aqui no meio do campo. Olha a coisa linda, chegou uma série de pássaros ali agora. Você consegue escutar o canto desses pássaros. Esse aqui é uma área que era um grande lago, mas a nascente desse lago foi fechada lá embaixo, consequentemente a água parou de vir para o lado de cá. O terreno secou, mas a gente acredita que a natureza vai dar a volta por cima e vai transformar isso aqui no lago de novo. Nem que para isso precise inundar aquelas indústrias que cresceram para o lado de lá, destruindo o rio que passa ali na ponta. O rio ainda está vivo, eles só fecharam a nascente para que ela, a água não viesse para cá. Mas o homem vai construir alguma coisa aqui? Eu duvido, porque isso aqui é um lago profundo. Hoje está seco, tem bastante sapo aqui na parte de baixo. Temos aqui essa coletânea de pneus. Está comigo aqui, ó. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Só desse lado tem 15. Lá de cá tem 2, 4, 6, 8. Pronto, é isso aí, né? Você percebe? Esses pneus a gente retirou de dentro da mata, onde as pessoas costumam jogar para camuflar seus crimes ambientais. Quando a gente chegou na época da chuva, da semana da chuva, esses pneus estavam infestadíssimos de muriçoca da dengue, do Aedes aegypti. E a gente conseguiu retirar todos esses pneus de lá de dentro e trouxemos para cá para deixar em evidência a situação que nossa região se encontra. Temos aqui ossos de animais. Esse aqui foi apelidado de... Aqui é o GR1, ali é o GR2 do GRTV, nossa emissora aqui de Petrolina. E aqui atrás o NETV, a TV do principal, né, da Globo. Se eles viessem aqui fazer, a mostrar isso aqui, eles seriam bem... As pessoas teriam vergonha de que vinha e saber o que foi que fizeram, e hoje estão sendo aí mostradas para todo mundo. Encontramos aqui muito resto de entulho, resto de obra, garrafas, embalagens, equipamentos eletrônicos, muito produto, garrafas de cerveja, latas, refrigerante. Então é isso, muita sujeira, muita contaminação do solo, muita poluição. Encontramos aqui indústrias que despejam esgoto clandestino para que ninguém descubra. Secretamente, é claro, né? Também encontramos aqui o verde, as plantas que estão aqui renascendo. Essas plantas, elas nasceram, elas reapareceram depois da última chuva, e junto com elas, borboletas, coisa linda. Aqui na cidade nós temos uma falta de abelhas, porque temos a árvore Nim, que por ter propriedade de repelente, acaba matando as abelhas. Então nós não temos uma polinização, nós não temos aqui uma variedade de árvores, então a gente acaba sobrando para a gente mesmo fazer a plantação manual. Bem, amigo de rapaz, vamos terminar aqui essa primeira parte com essa linda imagem dessa plantinha. Obrigado, um abraço a todos. Levem nossa mensagem para frente para que a gente possa continuar, conseguir mais algum voluntário, alguma pessoa consciente que possa vir aqui nos ajudar. Contamos com a colaboração de quem se entende da natureza. Obrigado a todos. Fiquem com Deus. Um abraço.